Boa noite, meu povo. Você que vai ter acesso a esse vídeo aqui, eu queria chamar a sua atenção e entrar nessa corrente do bem, dessa campanha maravilhosa. Estou aqui com o irmão Alessandro e a gente montou uma vaquinha online, porque a esposa dele está precisando urgente de passar por uma cirurgia. Abaixo deste vídeo a gente vai colocar o link dessa vaquinha aí. É no valor, pela receita médica, é no valor de 6.500. E 60. São 6.560. E precisa com urgência dessa cirurgia. Conto com você, você que me segue na rede social, tanto no Facebook Adão do Maranhão, Instagram, canal no YouTube Adão do Maranhão. Aonde esse vídeo chegar, você não pula esse vídeo. Precisa com urgência. Eu sempre falo que a maior forma de amar alguém é se colocando no lugar do outro. É o que a gente está fazendo. A gente fez uma vaquinha online. Agora estamos fazendo esse vídeo aqui, reforçando, né, esse pedido de ajuda para nossa irmã Carla Cristina, que é a esposa do nosso irmão Alessandro. Precisa com urgência de fazer essa cirurgia, que na receita médica está esse valor que a gente acabou de falar para vocês. Então não pula esse vídeo. No, abaixo desse vídeo vai estar aí o link da vaquinha, para que você possa também, aquilo que você sentir no seu coração, o valor que você puder ali depositar, já vai estar ajudando, tá bom? Irmão Alessandro, falando algo também sobre, reforçando o que eu já acabei de falar. Amém. Boa noite para os irmãos. Então, a gente está aqui, irmãos, juntamente com o Rondon, está dando essa força para a gente tentar arrecadar esse valor, né? Acabou vindo de uma hora assim, de uma hora para outra, e acaba a gente pegando de surpresa. Mas a gente está orando a Deus e a gente conta com a ajuda de vocês, se vocês puderem estar ajudando. Em oração também, a gente pede para os irmãos estar orando. E, se possível, estar ajudando a gente fica agradecido. A gente louva a Deus pela vida de vocês e que vocês possam nos ajudar. É uma coisa séria, está precisando fazer essa cirurgia para retirada do útero, tem problema, miomas também, enfim, e a gente precisa o mais rápido possível, a gente está fazendo essa cirurgia. A gente conta com a ajuda de vocês, que Deus abençoe a cada um de vocês que puder estar ajudando, amém? A gente agradece. É isso aí, porque juntos com Cristo somos mais fortes. Amém. E eu creio que todos juntos, unidos, a gente vai chegar nesse valor, porque precisa com urgência. Bom? E como eu já falei, a maior forma de amar alguém é se colocando no lugar do outro, é ajudando. E eu acredito que um pouquinho aqui, um pouquinho lá, a gente chega nesse valor que precisa, tá bom? Tamo junto, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus.